Olha a jogada do Arthur Maia. Olha a jogada do Arthur Maia. Boa jogada do Arthur Maia para pintar golaço dentro da área. Golaço! Golaço! Olha a jogada do Arthur Maia. Olha a jogada do Arthur Maia. Boa jogada do Arthur Maia para pintar golaço dentro da área. Golaço! Golaço!